Thank you, Michael. Huh? Okay. Hey! Papa! Go ahead! Yeah!
Don't!
Estou a ver os teus fios. E agora? Se fosse eu, cortava o azul. Corta o azul. Quem compra no sítio certo parece logo mais esperto. Porque aproveita uma seleção de marcas exclusivas com uma qualidade muito superior aos preços que paga. Little, mais para si. Deixem estar todos sentadinhos aí, deixem estar, não façam nada. Deixem estar. Eu vou dizer ao patrão que estou aqui, não vou dar o ordenado à mesa. Deixem estar. Aí, aos poucos, na piscina, a gozar com o patrão. Eu vou falar de fumar. Vou-lhe mandar uma fotografia. Olhem para isto. 6 pessoas, tudo a ver televisão. Não é para nada. Até já se viu. Ah, 5 a poder estavam a trabalhar e eu não estava a ajudar, porque não estava a fazer nada. Estava a comer, para ajudar à festa. É verdade. Margarita só se for almoço. Thank you.
Yeah!
Eu achei que foi uma coisa que eu fiz, eu não foi, mas não é.
Thank you.